Agradecendo a presença do Dr. Flávio, secretário do Municipal de Saúde. O Marquinho, alô Marquinho, um abraço carinhoso. O Mauro Davinha, marcando presença também. Aos demais vereadores, obrigado pela presença de cada um de vocês. Um abraço carinhoso, sempre cobrindo meu amigo Nivaldo Esperança, sempre cobrindo os eventos da prefeitura. Nosso amigo Luiz Américo, Melinho, bom aí. E o Dorival Esperança, fotógrafo. Dorival Esperança marcando presença. Pessoal da Dona de Melo marcando presença. Pessoal esperto recebendo as casinhas nesta tarde bacana, início de manhã, começo de tarde. Os irmãos Esperança marcando presença com a gente também. Para você que está feliz hoje, está levando a primeira leva, já está sendo entregue as chaves e a gente dá uma sequência bacana. É ou não é, Celso Lauro? É grande, Wagner. Ô, Wagner, o pessoal está recebendo as chaves. Eu gostaria de reforçar que após vocês retirarem as chaves, aqui atrás vocês vão retirar o manual, né? E já retirar o manual aqui na parte de trás da tenda. Então aqui na frente vocês retiram as chaves e atrás da tenda vocês retiram o manual e recebem as instruções do pessoal da prefeitura para ir até a casa e tudo mais. Então não esquece de tirar a chave e vir aqui atrás e retirar o manual. Ok, Celso. Uma outra pergunta peculiar que o pessoal está me perguntando aqui. Como que vai ser feito o processo de mudança dessas pessoas para sua casa, para a casa delas hoje? É um processo gradativo, né, Celso Lago? É gradativo, viu, Lago? Mas eu vou passar todas essas instruções daqui a pouco. Muita calma nessa hora. Prefeitura Municipal de Arthur Nogueira, tempo novo, tempo de cuidar do povo. Agora, a história é outra. Uma nova cidade feita com carinho para a população de Arthur Nogueira. Simbora, meu amigo!